amolece o meu coração, molha meus olhos, revigora o meu amor, aquece a minha oração, sonda minha motivação, escrita em meus olhos. Tu somente és capaz, Senhor, de amolecer meu coração com vinho, que é o teu sangue, com óleo, que é o teu Espírito. Um dia perfeito para Deus, Caia. Que é o aí está a tia Dalva, Mirinha, Paula. Com óleo, que é o teu Espírito. E esta é a visão que nós temos aqui de cima. E o mais lindo da visão é o que está embaixo. O meu fotógrafo profissional. Teu sangue, com óleo, que é o teu Espírito, com vinho, que é o teu sangue. Miriam, você está gostando do passeio? Maravilhoso, meu castelo. Que é o teu Espírito. Vem do céu lá de Deus, do seu jardim, uma nova canção que Ele mesmo colocou aqui dentro de mim, quando lhe entreguei meu coração. Som que vem do céu lá de Deus, do seu jardim, uma nova canção que Ele mesmo colocou aqui dentro de mim, quando lhe entreguei meu coração. Música que lava a alma, notas que me trazem paz, harmonia que transborda, êxtase que satisfaz. Do silêncio da escuridão, seu eterno amor me libertou. Nossa, se tiver essa fresquinha vendo os barcos andando, é maravilha, né? Sua incomparável sinfonia assim em mim se iniciou. Som que vem do céu lá de Deus, do seu jardim,
uma nova canção que Ele mesmo colocou aqui dentro de mim quando lhe entreguei meu coração. Imagine o seguinte, tudo isso que vocês estão vendo nesse filme estava dentro da cabeça de um homem. Agora imagina o que está dentro da cabeça de Deus, como vai ser o céu. Uau! Acho que a gente não vai parar. Vai ser lindo, maravilhoso. Milênios e milênios, só Verdade. descobrindo o que Deus fez. Isso está dentro da cabeça de um ser humano que viveu em 1916.